Eita. Preparar, Diego? Cadê a maçã? Não, sei o que bota. Sai do meio, todo mundo. Demais. E o show vai começar. Cadê? Vamos ver. Não, aqui. Tá cá, Diego. Não, a maçãzinha. Tá aqui já. Essa é a melhor maçã que eu passei. Diego tá muito bolado. Ei, sou eu que dou. É. Dale. Pera aí, cara. Gravando! Graças a Deus, meu Deus! Graças a Deus, meu Deus!